Não esquece de avaliar o vídeo positivamente, porque isso me ajuda demais. Deixa o like aí embaixo, não vai cair seu dedo, não custa nada. Só baixar a tela e apertar aí o joinha. Quando ele ficar azul, quer dizer que você deu like e quer dizer que você me ajudou. Aí embaixo também vai ter um botãozinho vermelho escrito inscrever-se. Aperta nele e você vai ser um inscrito aqui do canal. Não esqueça de ativar o sininho que vai aparecer do lado dele, que é para receber todas as notificações de quando eu posto vídeo. É isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo.